dar de barulho, papai. Vem comigo que hoje nós vamos fazer tudo isso, pai. Vem, vem. Vambora, papai. Que hoje o barulho dessa horneteira vai mudar. Chama, meus amigos. Seguinte, rapaziada. Tô aqui, mano, com a minha nova Hornet que o Renato Garcia me deu. E, velho, eu não tô gostando nada do barulho desse escapamento aqui, velho. É o seguinte, hoje eu vou fazer uma coisa que eu nunca tive coragem de fazer na minha vida, que é, mano, tirar a marmita desse escapamento original da Hornet, tá ligado? O que, que é a marmita, pra quem não sabe? É isso aqui, ó. Se liga aqui, rapaziada, ó. A marmita é basicamente essa peça que vocês estão vendo aí. Editor, coloca na tela um escapamento de Hornet. Escapamento de Hornet é isso aí que vocês estão vendo. Eu vou tirar literalmente essa parte aqui, ó. Dessa parte que é onde abafa o barulho da Hornet, tá ligado? Então, meu parceiro, mãos à obra, vamos tirar esse escapamento. Tô aqui em casa mesmo, porque, mano, eu não quero mais esse barulho. Esse barulho dessa Hornet, mano, original, mano, de verdade mesmo, eu não gosto. Ó, vou ligar pra vocês ver, ó. Mano, tá originalzinha, tá ligado, ó? O barulho dela, nem dá pra ouvir. Eu vim andando com ela agora e eu não ouvi nada do barulho. Na hora que você tá andando com a moto, você não consegue ouvir. Os carros, quando você passa do lado, os carros chegam e te fecham. Porque, mano, não tem barulho na moto, tá ligado? Ó. Se liga, ó. E, mano, eu vou arrancar de uma vez por todas a marmita dessa horneteira, mano. Eu vou arrancar toda aquela parte ali de dentro, ó. Vai mudar o barulho. E aí, Zé, agora você começou a fazer os trem nela? Agora, mano, agora eu vou fazer. Você perdeu aquele cara em 110%. Agora você quer ver o bagulho bruto. Agora eu quero ver o bagulho bruto. Eu, mano, eu tenho um escape do Mario da G-Escape, que é full inox, tá ligado? O bagulho é bruto. Só que eu já tive muito na minha outra Hornet. E eu sempre tive vontade, rapaziada, de tirar a marmita de uma Hornet. O barulho fica tão gostoso, tão bonito. Tipo assim, é o barulho da verdadeira Hornet, tá ligado? É? Eu faz tenho um barulho. Mano, vai. Eu vou. Faz o barulho pra nós. Eu quero ver. Vocês querem muito que eu. Vai, que eu quero ver. Vai, vai que eu vou limitar. Vai, que eu vou limitar. Viu? Vocês viram como é? Ah, gostei. Mano, é esse barulho que eu quero. Sim. Mano, olha a minha moto. Ela não tá com esse barulho. Ela tá com abafador, tá ligado? Ó, vai. É, bem abafado, sabe? Eu não quero assim. Eu creio, ó. Eu falo assim, a J6 e a Hornet tem os dois cortes de giro mais lindos de todo. Mas a Hornet, quando ela fica só o cano, ganha muito a XJ. Ganha. Não tem como. A XJ fica pequena. Mano, ganha muito. E outra, eu não vou deixar ela só o cano, rapaziada. Chama, rapaziadinha. É o seguinte, mano. Hoje eu quero mostrar pra vocês como que funciona aqui no site da Blaze. E, mano, eu já quero dar as boas-vindas pra nossa nova parceira da Blaze, mano. Ela mesma, a Virgínia. A Virgínia tá com nós, junto com o menino Ney. E, mano, a nossa tropa da Blaze tá insana, Zezeca. E se você quer jogar na Blaze, tem que ser maior de 18 anos, jogar com responsabilidade. E aí, rapaziada, se você quiser ganhar um bônus de boas-vindas de até R$1.000 e 40 rodadas grátis, vem comigo, mano. É só você colocar esse código aqui na hora de fazer o seu cadastro. Leo2022, você vai ganhar um bônus de até R$1.000 e 40 rodadas grátis, beleza? Coloca um bônus aí e vem comigo, meu parceiro. Hoje eu já tô aqui, ó, com 5.588 na minha banca, Zezeca. Mas pra você que ainda não tem dinheiro, é fácil depositar, irmão. Só você clicar aqui em depositar, o depósito é feito pelo Pix e cai na hora aqui na sua conta da Blaze, demorou? Já começa a jogar, se divertir, joga com a sua família, com seus amigos. Mano, é puro entretenimento isso aqui, meu parceiro. Porque se você perder, você leva um marretão, e se você ganhar, filho, todo mundo te ama. É assim que funciona. Mano, é o seguinte, depósito mínimo aqui na Blaze é de R$20 e bora jogar, meu parceiro. Hoje eu vou jogar o Crash 1. O Crash 1, rapaziada, nada mais é do que esse gráfico subindo. E quanto mais ele sobe, mais multiplica o seu dinheiro que você colocou aqui na quantia, beleza? Eu vou colocar aqui, ó, 1.000zinho pra começar a próxima. Comecei aqui o jogo e olha, ele acabou de crashar. Ou seja, eu não posso deixar ele subir até o jogo crashar, eu tenho que retirar meu dinheiro antes. Então, mano, vamos ver, bora lá, bora lá. Mano, tá subindo, tá subindo. Quanto mais ele sobe, mais multiplica a minha grana. Bora, ó, tá subindo, tá subindo. Quanto mais sobe, mais rápido multiplica também, ó. Já tô com... Mano, tá subindo muito, Zeca. Bora, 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 bora. Bora, bora, mano. Chama, retirei meu dinheiro.
Esqueça tudo, papai. Já aumentei minha banca em uma rodada só. E pra você sacar é mais fácil que jogar, mano. Primeiro você clica aqui nesse bonequinho, clica em sacar. O saque é feito pelo Pix também, mano. Do mesmo jeito que você colocou seu dinheiro, você retira pelo mesmo Pix, já cai direto na sua conta. Pra você, mano, fazer o que você quiser com seu dinheiro. E lembrando vocês que o suporte da Blaze é 24 horas por dia, 7 dias da semana pra te atender caso você tenha alguma dúvida, demorou? Então é isso, mano. Vem pra Blaze, vem pra melhor e chama, papai. Bora pro vídeo que o bagulho tá louco. Tipo, o Sol Cano, eu teria que arrancar a marmita e a ponteira, mas eu quero deixar com a ponteira. Eu vou explicar pra vocês conforme for passando o vídeo. Aí você não vai apreendido pela polícia. Como assim, não? Não, não. Não, vai tudo, tudo que vai mexe. Tudo. Toda hora que mexe, pode ser preso. Mas é o seguinte. Mudou um adesivo, vai preso. Ah, tudo. Mas é o seguinte, eu vou mudar essa Hornet conforme for passando os tempos. Por exemplo, a primeira fase dela vai ser com ponteira e sem marmita. A gente vai curtir ela assim. Depois eu vou colocar um Atala do tiozão, mano, pra deixar o bagulho só o cano mesmo. E depois eu vou voltar o escapamento que tinha na minha antiga Hornet, que ele é 100% full titânio, com uma ponteira, mano, que sai fogo, o bagulho fica show de... Mano, a ponteira chega a ser até azul de tanto fogo que saía. Então, mano, eu vou aproveitar todas as fases da minha Hornet, então a fase 1 é arrancar a marmita e deixar com ponteira. E vamos ver o barulho que essa horneteira faz, irmão. Bora, mãos à obra. Arrancou a ponteira da Hornet. E muita gente tem a dúvida se a ponteira segura o barulho da Hornet ou não. Pra mim, eu acho que não. Eu vou ligar pra vocês verem, mano, a diferença que dá sem a ponteira. Ó, tirei essa ponteira aqui, olha a diferença que vai dar na Hornet. Mesma coisa? Mesma coisa, não muda nada essa ponteira. A ponteira é só enfeite. A ponteira é só pra deixar aquela moto mais da hora, mais bonita, mais charmosa. Mas pra mim, não muda nada. A ponteira, tipo, é só uma ponteira. Prontinho, rapaziada. Tiramos aqui o escapamento da horneteira, Zeca. Só que é o seguinte, a gente não achou a chave pra tirar aqui a sonda, mano. E essa sonda aqui é o que lê o escapamento na moto. Se você não tiver esse cabo ligado aqui, ó, fica um erro gigante no painel e fica horrível. E aí a gente vai lá comprar essa chave agora pra poder desmontar o escapamento. Mano, é uma chave 22 que a gente já caçou essa casa inteira e não tem. Eu volto você, Carlinhos, pra nós levar na oficina. Você quer fazer as coisas em casa, no fundo de quintal, não dá certo. Eu falei, deixa comigo que eu desmonto. Aí, ó, tá vendo? Deixa comigo que eu desmonto. Mano, esse negócio de deixar comigo que eu desmonto. Mano, nós tá aqui, só faltava essa chave, mano, só isso aqui, só esse fio, dá vontade até de cortar ele. Mas, mano, vamos comprar a chave e vamos arrancar esse escapamento, que isso vai dar certo hoje, meu parceiro. Hoje vai dar certo, a gente vai arrancar tudo isso aqui fora, ó. Toda essa marmita aqui nós vamos arrancar. Bora. Bate. Vai dar certo. Escape de uma horneteira, mano. O que a gente vai tirar, basicamente, vai ser essa marmita inteira. E, mano, a gente vai deixar ela só o cano e a ponteira aqui, tá ligado? Então, vai sair aqui, ó, 4 em 1, direto pra cá, ó. Tá ligado? Vai ser tipo isso aqui, ó. Mano, vai ficar muito chique, vai ficar muito chave, tá ligado? E o barulho, rapaziada, vai ficar um dos mais bonitos. Não, você gosta
da Hornet é assim, tipo... Do jeito que você falou, hein? Sem a marmita. Seria de longe que é uma Hornet, mano. É, mano. O barulho, rapaziada, fica afinado, o barulho fica bonito. Tipo, vai ficar 4 e 1 e grudado aqui, ó. Essa parte toda aqui, ó, vai sair. Daqui pra cá sai tudo, essa parte da marmita. Então, mano, bora na oficina, bora cortar essa parte e soldar. Porque, mano, agora que o barulho vem. Bora lá. Essa marmita aqui chega a ser feia, tá ligado? Mano, a gente tirou tudo e agora o bagulho vai ficar só o cano mesmo. E, mano, com essa ponteira que fica um dos barulhos mais lindos numa Hornet, tá ligado? O bagulho vai ficar assim, ó. Vai ficar chique, meu parceiro. O bagulho vai ficar nervoso e eu tô louco pra ouvir o barulho desse escapão aqui berrando, Zezeca. Mano, vamos ver como que vai ficar. Vamos colocar ele aqui agora.
carreira finalizada com sucesso, mano, aqui do jeito que tá agora, tá só o cano, meu parceiro, só o cano, só o 4 em 1, tá ligado? Vamos ligar ela? Vou ligar aí pra nós ver, ó. Irmão, que o bagulho vai dar daquele jeito que a gente gosta, hein? Isso aqui, rapaziada, é um escavamento 4 em 1 de uma Hornet. Vamos ver. Colocar a ponteira pra ver, mano, se fica aquele sonzinho gostoso de Hornet, tá ligado? O som verdadeiro da Hornet. Colocar a ponteirinha nela. Mas, mano, eu ouvi um fogo ali, você viu o fogo também? Eu ouvi também. Vamos ver se a gente consegue sair fogo dela? Ah, peraí, deixa eu tampar o meu ouvido aqui. Tampou o ouvido aí, tampou o ouvido aí, rapaziada, que bagulho vai ser louco. Mano, o bagulho só um foguetão nervoso. Agora virou os D. Agora é os D, vida. Mano, agora vamos colocar essa parada aqui, mano, que é a ponteira original aqui, ó. Mano, a gente só colocar aqui e, mano, parafusar aqui que o bagulho já vai ficar ziquíssima. Imagina esse som, só que dando um pouquinho só de abafadinha. Mano, o bagulho vai ficar sinistro. Bora lá, papai. Só pegar aqui. Prontinho, rapaziada, coloquei aqui, mano, o escapamento na Hornet. Agora, mano, eu quero ligar essa bichona pra ver o barulho que ela tá fazendo, irmão, porque é agora que ela tem o som de verdade de Hornet. É a Horneteira, mano, com escapamento original, sem marmita. Mano, isso aqui é o sonho da mulher. Mano, isso aqui era meu sonho de quando eu era criança, rapaziada. Só que eu nunca tive coragem de cortar essa bendita marmita, mano. Nunca tive coragem. Mas agora, meu parceiro, não teve outra, mano. Eu quero ver como que vai ficar esse barulho. Vamos testar agora. Vamos ligar essa horneteira e vamos ouvir, mano, o melhor barulho de uma Hornet, só o cano, com uma ponteira original. Você tá doido, Zeca? Bora? É agora, meu parceiro. Mano, você tá doido. 3, 2, 1 e... Eu tô, tipo, achando o barulho mais bonito de todos. Eu não sei nem se eu quero colocar, mano, outro escapamento. Porque antes eu ia colocar esse, o Atala do tiozão, mano, que é só o cano, quase 5 polegadas de escape. E depois eu quero colocar o meu Full Inox, tá ligado? Eu acho que eu vou fazer essas transições ainda. Mas, mano, pra mim,
é um barulho mais lindo da Hornet, é esse aqui. Por quê, rapaziada? O barulho, mano, fica muito diferente, não tem outro igual. É só escape original, com a ponteira original, sem marmita, que faz esse barulho, mano. E são poucas pessoas que fazem isso, porque, mano, tem dó de cortar o escape original. Só que ali, mano, é uma solda. Se eu quiser voltar ele original, é só eu arrancar a solda onde que tu colocou e colocar a marmita de volta, tá ligado? Tem que levar lá e fazer isso. Mas, mano, ficou muito zero. Muito zero. Cê é louco. O escape ficou polidinho, tá ligado? Ficou aquela coisa bem feita. A solda bem feita, tá ligado? Não foi bagulho feito pelas coxas. Foi no fundo do quintal de casa, mas foi feito bem. Ó. Isso aqui tá show, mano. Isso aqui, de verdade mesmo, tá incrível. Rapaziada, se vocês gostaram, então, mano, deu deixando a minha Hornet só o cano, de verdade. Isso aqui, mano, não é nem comprando outro escapamento, não. Isso aqui deixando ela só o cano. Aqui não pegou o escapamento original, cortou, meteu a serra, soldou ali, mano, juntou tudo e fez o escape só o cano pra nossa horneteira nova, rapaziada. Então é isso, se você gostou desse vídeo, mano, já deixa muito o seu like, que amanhã, quando tiver de dia, eu vou colocar essa Hornet na pista, vou colocar na rua, vou acelerar muito e vamos ver qual que é a reação das pessoas na rua, mano. Isso aqui, mano, eu posso passar em qualquer porta de colégio. Vai chamar a atenção da molecada, mano, porque isso aqui é sonho. Isso aqui, mano, tá lindo. De verdade, eu tô realizando um sonho fazendo esse vídeo hoje, mano. Isso aqui, ó. Tá show, viado. Olha isso aqui. É um escape original da Hornet. Tipo, só o cano. Tô feliz, rapaziada. Já deixa muito like nesse vídeo se vocês gostaram. É nóis. Até o próximo vídeo, mano. Que é a gente andando nessa Hornet só o cano na rua. Fui, rapaziada.